Júlia. Meu boa tarde para todos e todas. Hoje é dia 4 de novembro de 2010, quinta-feira. O verbete é o 1737, 5 páginas, 47 logias e 11 máximas. O tema é sublinhamento. A especialidade é a comunicologia. Definição. O sublinhamento é o ato ou efeito de grifar, negritar, italicizar ou traçar linha sob palavra, frase, número, detalhe ou expressão redacional com o fim de chamar a atenção do leitor ou leitora para a importância da ideia expressa. A autopensionização com clareza como sendo a base da comunicação interativa. O sublinhamento das ideias mais importantes. O destaque do essencial, o sublinhamento da neo-ideia, os realces do autor, as mensagens formais do autor para o leitor, a compreensão exaustiva do assunto, o chamamento da atenção, a rapidez e eficácia da estrutura do texto para a leitura, o despertamento da relevância, os interesses especiais de quem escreve e de quem lê, a captação do significado inusitado. Tem muito mais coisa aqui, eu li um quarto do material que está aí, que a gente está falando, dentro da fatologia. Agora, na argumentologia, nós temos aqui a caracterologia, 6 ênfases básicas dos instrumentos mentais somáticos. Na taxologia, tem 50 instrumentos mentais somáticos sublinháveis. Na remissologia, tem 10 itens, nós destacamos. Ato mental somático, conformática, fórmula formal, gancho didático e prioridade da escrita. Frase enfática. A técnica do sublinhamento filológico, obviamente, não pode ser desprezada pela consciência lúcida interessada em comunicar neoverpons relativas a qualquer linha de conhecimento. Você pesquisa e redige atento ao sublinhamento dos textos? Quando sublinha você objetiva os próprios apontamentos ou todas as pessoas? Agora, aqui nós temos as perguntas de hoje aqui, questionamento. Obrigada pela resposta sobre o movimento estudantil. No dia 21 de 10, agora, os alunos da Unifesp, Baixada Santista, foram para Brasília protestar. Entregar um dossiê ao MEC e pegar uma assinatura do mesmo num documento que elaboramos. Com esta viagem de ônibus foi bancada pelo sindicato antes, Associação Nacional dos Docentes do Ensino Superior. Em troca, os alunos protestaram também pelo antes. Fiquei em dúvida se iria ou não para Brasília. Senti muita pressão extrafísica para eu ir. Entretanto, eu senti mais tranquila ao decidir que não iria. Não sabia se estava sendo massa de manobra. Os alunos pouco sabiam sobre esse sindicato. Como identificar as intenções de um sindicato antes de unir a ele? O processo todo é estudar a área do sindicato, o que é que se passa, como é que ele foi criado. Eu ajudei a criar sindicato no Brasil. Coisa boa, séria. Ajudar os outros, ainda existe até hoje. Eu não compreendo a admiração que vocês sentem pelo José Serra. Em sua gestão aqui em São Paulo, ele mandou a polícia militar ir para cima dos professores que faziam a passeata por melhores salários. O mesmo foi feito quando os policiais civis fizeram piquete por maiores salários também. Eu anulei meu voto, infelizmente, mas quis agir conforme a minha consciência. E pela minha consciência, nenhum dos dois candidatos eram bons o suficiente para governar o meu país. Muito bem, eu respeito muito seu ponto de vista, mas tem também o meu, né? Espero que eu também seja respeitado. Cada um pode o que, né? Faz o que pode, né? Quem é que acerta tudo? Será que ela acerta? O senhor sabe responder se Elizabeth de Perrance está ressomada e faz parte do nosso grupo de conscienciologia? Não, não sei. Você pode falar sobre a manifestação do serenão reurbanizador enquanto oligofrênico? O que eu posso falar é o seguinte: ele foi
de todo mundo que eu conheço, nesse corpo que eu lembro das coisas nessa vida, foi o serenão mais forte que eu vi em matéria de energia. A capacidade dele de melhorar o processo de energia superior a todos os outros que eu vi. Agora, a oligofrenia dele era violenta, ele era bem idiota mesmo. Ele ficava em cima de um estrado enorme, em cima de um etagé, lá na Alemanha, a fronteira com a Suíça, mais ou menos por ali. Agora, o que é que se passa? Era uma zona rural, a casa dele, era uma tia que cuidava dele, a tia já tinha cabelos brancos, muito simpático, era uma mãezona e cuidava muito dele. E outra coisa, ela colocava todas as flores silvestres da área lá nessa sala. A sala era comprida e o etagé ficava lá no fundo e ele ficava lá em cima. Agora, a energia era o seguinte, você só de pensar lá a centenas de ou milhares de quilômetros antes de chegar lá, você já sentia as energias dele. Então, a aura do homem era uma coisa de impressionar qualquer um. Agora, ele, fora do corpo, era uma fera. Agora, ele aparecia como oligofrênico. Agora, como é que ele era? Ele tinha esse olho maior e a cabeça maior para cá, assim, ó, todo deformado. Sabe? E era todo alterado. Por isso que ele ficava no estrado. Ele viveu até 30 e poucos anos de idade. Agora, era o homem da Helmet. As coisas que a gente deduz é que ele veio como oligofrênico, idiota, para mostrar que tudo é um processo da consciência, que a gente supera isso tudo. Com isso também, os próprios assediadores nem chegavam mesmo perto dele. Né? Então, e o processo dele era mais para trabalhar extrafisicamente. Então, isso aí foi apenas um ponto de segurança para ele, o corpo. Como se libertar da falta de ânimo? É começar a funcionar. É, toma algum energético, visita aí alguém da saúde, seja um psicólogo ou um psiquiatra, e comece a assistir os outros, a fazer assistência aos outros. Lembrando que você não é um percevejo, nem uma pulga, você é uma pessoa. Sendo assim, você tem muita chance, tem força para ajudar os outros. Ajudando os outros, você vai esquecer dos seus problemas, conflitos, adversidades, processos que você tem. Com isso, então, você vai melhorar seu ânimo. Uma pessoa que não tem ânimo é porque ela esquece. Tem muita gente que está pior do que ela. Pensa aqueles que estão piores, começa a ajudar. Isso é interassistencialidade. Aí o ânimo aparece. Lá, pelas tantas, você vai ter o trinômio, né? Automotivação, trabalho e lazer. Como funciona o mecanismo da influência dos despachos? A influência dos despachos se faz através da recepção, a emissão de alguém e a recepção do outro lado. Tudo através da energia e, às vezes, tem muito ectoplasma nisso. Agora, ectoplasma, baratosfera, má intenção, para fazer algum trabalho, alguma coisa. A maioria desses trabalhos são anticosmoéticos. Então, o processo é esse. Não é apenas sugestão, não. O povo tem mania de dizer que essas coisas são sugestão. Sugestão é a vovozinha deles que não entende nada. E outra coisa, geralmente a pessoa fala sugestão porque eles têm medo dos despachos. Então, eles não falam a verdade como é que são. Despacho mata. Se a pessoa admite o processo de energia, a energia começa a funcionar nele, o processo todo é esse. O negócio é muito mais sério que a gente pensa. Agora, aqui de outra pessoa. Ouvi uma vez o médico Valdo Franco dizer que esse negócio de macumba, despacho, olho gordo, maldição é superstição. E ele vai além, diz também que isso não tem efeito nenhum, além de sugestivo. Já ouvi o professor falar várias vezes sobre despacho. Qual é o argumento lógico? Acabei de responder, né? Uma vez que o próprio espiritismo do Divaldo existe a crença, já a conscienciologia não. Pergunto, pois apesar de eu achar o Divaldo Franco muito lúcido, inteligente, ele é meio fanático pelo processo do J. Cristo. Acho estranho ele negar a conscienciologia e a conscienciologia afirmar. Eu mesmo sempre achei que fosse um processo sugestivo. Então, não é? Não. Começa a mexer com ele, você vai ver a sua sugestão, onde é que vai parar. Admita os processos, aceita a coisa. Isso não é só despacho, é qualquer um. Qualquer assediador pode fazer isso. Eles são assediadores. Os despachos nada mais são do que assédio.
Se uma pessoa admite o assédio, acabou, não é sugestão, não. É lógico que tem sugestão em tudo. O que é que não tem sugestão? Eu dando aula aqui, falando qualquer coisa, estou fazendo sugestão, querendo ou não. E a vovozinha, onde é que fica? Não tem nada a ver com isso. Dado que o curso intermissível é uma das 10 ideias mais originais da Conscienciologia, de que modo o professor avalia a importância da ideia do primeiro congresso intermissivista? É, eu sugeri, né? Não é à toa. Né? O que se passa na vida dos congressistas após um evento dessa magnitude? Vamos ver, porque nunca aconteceu. Como é que vai saber? Nem o Mário não sabe nada o que vai dar, né? Nem o João. Além disso, o professor saberia informar se já houve congresso temático sobre cada uma dessas 10 maiores ideias da Conscienciologia? Não. Por exemplo, se eu colocar verponologia, já houve congresso. Depende do que a gente vai pôr nas 10. Né? Já tenho um pacote assim, para a gente ver. Eu vou tabular para ver a média, o que é que o povo pensa. Em tertúlias passadas, o senhor comentou várias vezes sobre certas dessomas que ocorrem quando a consciência está projetada. Pelo que entendi, isso ocorre através de ações de assediadores. Pergunto, por que os amparadores e os serenões não interferem nesse ato de covardia extrema? Existe alguma ligação grupo karma nesse caso? Escuta, já pensou? Não é só esse processo deles interferir, não. Você já pensou se os amparadores fossem interferir em toda a briga de casal? Quando o marido mata a mulher mata os filhos. Não se pode, nem sempre se consegue. Como é que faz? Que bobagem é essa? Ele está só pensando nisso, não está pensando nas coisas. Olha os seus vizinhos aí, como é que são. Veja aí as favelas, como é que funcionam. Olha as casas noturnas, como é que são. Na tertúlia de ontem, o senhor comentou que seria possível dessomar durante uma projeção. Alguns escritores, a exemplo de Wagner Bosch, dizem que isso não é possível. Para mim, essa situação acontece em casos extremos de assédio. Estou certo? É lógico, está certíssimo. A medida profilática para isso seria a técnica do estado vibracional e a melhoria do óleo pensante? Sim, assistência aos outros, melhorar a autodefesa, a pessoa se encapsular, etc. Tal. O senhor poderia discorrer mais sobre o assunto? Pois eu não gostaria de ser a cobaia numa situação semelhante. Trabalhe com o estado vibracional que você vai superar o processo. É por aí. Agora, você lembra lá do doutor Jeová Paulo da Cruz? Lembra do jeito dele? Como é que ele era? Descreve aí para nós. O que é que você viu dele? Esse é um colega meu. Médico, oftalmologista, São Paulo. Ele é um que estava sem parentes. A gente até entregou o material para ele. E ele me deu um livro em retribuição. Deu um livro sim, dele. Ele já escreveu alguns de história. Dele. Agora, como é que ele descreve a pessoa dele? Eu achei ele mais introvertido, mais fechado. Agora, fisicamente... Basicamente, tinha cabeça branca, cabelo branco, não era muito alto, não era gordo nem magro, era um biotipo assim, normolíneo. Tinha um certo abdômen proeminente. A barriguinha sim, mas era só a barriga, o biotipo dele era, eu achei normal. Não era muito alto. Tinha uma barriga proeminente. Outra coisa, no fim, o que aconteceu? Entre os médicos, todo está lá. O que você viu? Você viu alguma coisa? Ele estava totalmente bêbado. Ah, sim. Você viu isso? Sim, ele estava bebendo. Ele é estava bebendo. Eu estou pegando, é uma testemunha. Agora, foi esse que me chamou a atenção e o outro que estava fumando também. Agora, aguenta lá a barra. Esse é o livro que ele me deu. Eu li e anotei o livro. Chama 100 Meias Palavras. História Básica do Cristianismo. O nome dele é Jeová Paulo da Cruz. Agora vou ler para vocês a apresentação. Nome, é uma dedicatória para mim. É uma dedicatória para mim. É um livro de heterocrítica. E eu vou fazer a heterocrítica dele, porque ele está falando sobre mim. Ele está falando sobre mim. Metendo pau aqui. Essa apresentação gráfica, em forma de caderno, espiralado, é o que em editoria se chama de boneco. Essa obra apenas aguarda a oportunidade de ser impressa em forma de livro convencional por alguma editora. O presente trabalho está literária e contextualmente completo.
faltando apenas alguma pequena correção para se adequar à nova ortografia. Não, precisa de revisão, que tem muita bobagem aqui. Agora, aí tem, aviso, não sou judeu nem cristão, também não sou muçulmano, nem budista, nem espírita, nem ateu, porque acredito num Deus imaterial e metafísico. Ele acredita. Esse não é um livro de religião, é um livro da história do cristianismo. Esta obra é produto de longo, sério, trabalhoso estudo e pesquisa. Levei uns 50 anos para formar essas novas convicções a respeito. Comecei lá pelos 26 e hoje eu tenho 76 anos. Quer dizer, ele é mais novo que eu, 2 anos. Nele procuro ser imparcial, sereno, comedido, o que não me obriga a aceitar as crenças, dogmas e outras interpretações religiosas. Não tomo partido algum. Relato com honestidade o que escrever no Antigo e no Novo Testamento. E eu li, analisei e interpretei. Não pretendo catequizar ninguém, mudar sua fé, obter qualquer vantagem. Minha formação católica foi muito forte. Estudei interno em colégio de padres de 3 congregações diferentes. Fui aluno interno até os 18 anos de idade. Estudei filosofia, teologia, apologética, religião, latim e rudimentos de grego. Fui coroinha ajudando missas em latim. Gosto de história e sou autodidata. Além de ser médico, professor com licenciatura em biologia e escritor. Espero merecer do leitor respeito a quem me dou, pela minha isenção, sinceridade e coragem. Realmente ele é isso. O estilo dele é esse. Ele escreve bem, ele não é bobo. Tá aí. Tentei ser o mais didático possível e evitei ao máximo o uso de linguagem rebuscada. Mas a linguagem dele é grossa e ele é taradinho, como sempre. O temperamento dele era assim quando ele tinha 20 e poucos anos, quando nós estávamos estudando. Ele gosta de ver sempre a escatologia, o grotesco, etc., para pegar ali. Ele não mudou nada. Tudo aqui que ele está falando da história do cristianismo, ele está vendo, sendo o lado da esquerda, do pior, do obscuro, do sexo ou de qualquer coisa de escatológico do corpo. Agora, tentei ser o mais didático possível e evitei ao máximo o uso de linguagem rebuscada. E procurei maneirar no vocabulário para me fazer entender melhor. Maneirar, ele fala de tudo aqui. Mas há palavras, expressões e conceitos que não podem ser evitados. E, nesse caso, o leitor recorre ao dicionário, caso as desconheça, como as de natureza médica, biológica e de outras ciências. Coisa positiva. Ele fala 3 vezes que eu achei aqui no Moisés Stratibelli, que é o pai do Lionel e do Regis. E fala bem. Conta essa história de forma magistral, falando lá do livro do Moisés sobre o processo da psicanálise da circuncisão, que é um livro fora de série. Eu conheço o doutor Moisés, e eu mesmo, Deus parabéns para ele, etc., tal, sobre o assunto, que o livro dele é fora de série. Eu vi aqui, pelo menos em 3 lugares, ele cita o doutor Moisés. Isso é muito positivo, mostra que ele andou estudando. Mas parece que ele não conhece, como eu conheço o doutor Moisés. Moisés é fora de série. Agora, o que se passa? Esse é o lado positivo dele, mas também tem coisa errada. Lá pela Santa ele fala assim, o Espiritismo até certo ponto, em alta aqui no Brasil, não existe nos outros países de onde veio. Estados Unidos, Inglaterra, França, Chico Xavier só recebeu espírito subdesenvolvido. Apenas entidade monoglótica que só falava português e nenhum espírito francês em inglês. Está errado. Chico recebeu em outros idiomas. Eu mesmo transmiti em outro idioma em 1927 mensagens através dele. Outra coisa, existe espiritismo, sim, que nós levamos espiritismo para os Estados Unidos, conversamos com os troços da Inglaterra, mexemos nas coisas na França. Tem muita coisa disso que ainda está existindo. Ele está mal informado, leu pouco. Então tem erros também no livro dele. Agora, aqui vem a minha parte, que vai me dar chance de acabar com ele também nas coisas. Ele não fala o meu nome, eu só falo assim, é a página 216. O meu colega de turma era um espírita muito ligado a Chico Xavier, com o qual se desentendeu e acabou criando um ramo próprio. Enquanto cursávamos medicina, ele doutrinou e catequizou uma quantidade enorme de colegas nossos. E hoje é guru de muita gente. Inclusive usa uma vetusta e vasta barba branca,
que lhe vai até o peito, o que faz dele um místico bem estilizado, muito convincente e, ao meu ver, muito ridículo. Se sua doutrina é assim tão forte, não necessitaria de um recurso de marketing tão quixotesco, para não dizer circense. Então, agora, ô Jeová, vamos agora analisar você. Primeiro, vamos fazer uma heterocrítica. Esse é o livro do doutor Jeová. O nome dele é Jeová Paulo da Cruz. Ele combate essas coisas todas, porque Jeová, uma das coisas que ele mais quer aqui é Jeová. Não é o Jeová dele, que é com G, não, é com J, que é o Yahvé, Javé, etc. É uma das coisas que ele mais cita no livro. Então, veja, ele tem um recalque com a condição dele. Mexer com o padre, com esse nome, Jeová, Paulo, que é o Paulo de Tarso, e Cruz, que é a Cruz de Jesus, criou nele um estigma. Eu já sabia disso naquela ocasião, nunca falei isso para ele. Agora, ó, as coisas estão se revelando através desse livro, e talvez outro, que ele andou escrevendo outras coisas aqui, que fala com isso. Tem aqui, ó, Referências para o Trilênio e Heresia, Mistério no Sinai, que ele também já escreveu. Esses livros dele eu não conheço. Ainda quero ver com calma. Agora, então vamos pensar. O que é que o Jeová devia ter feito? Mudado o nome para acabar com esse complexo, o recalque, como nós chamamos. Isso é um recalque dele. Agora, outra coisa. Isso de combater a barba é típico de um monte de homens que há 30 anos fazem crítica a mim. Por quê? É muito difícil ter uma barba igual a minha. Uma barba cheia. Barba de Papai Noel, não precisa de colocar nenhum enfeite. Ela existe. De modo que a maioria tem barba rala, tem de qualquer maneira. Não dá para fazer uma barba igual a minha. Tinha de ter testosterona. Ele não tem essa capacidade. Outra coisa, eu uso a barba para defender as minhas energias, porque eu falo muito. É, o meu processo é de comunicação, é de interlocução, é de extroversão. O que, é que eu vou fazer? E isso ajuda o laringo chakra. Eu não entendo nada desse negócio de chakra. Então, está tudo certo isso que ele fez. Agora, ele fez, então, uma dedicatória para mim. Eu agradeço muito o livro, eu gostei até muito do livro, mostra que ele tem coragem para escrever isso tudo. Agora, ele sempre foi muito crítico de todos e tudo, desde aquela ocasião. Agora, o estilo dele é o estilo da rua, é grosseiro, é bem próprio do jeito dele. Ele não segue nenhuma norma culta, por isso que ele já avisou no início. Agora, ele desanca com todas as religiões. Ele está falando aqui, história básica do cristianismo, mas não é. Ele acaba com Moisés, ele acaba com Maomé, ele vai por todo lado do livro dele. Aquilo que dá um efeito no leitor, ele joga no processo. Agora, é uma metralhadora giratória, desancando. Gosta do grotesco e, como eu falei, do escatológico. Agora, o problema todo é o seguinte. Eu prefiro muito mais a minha barba do que a pança que ele estava com ela lá. Que não condiz com o médico. Porque o médico, na altura dele, que mau exemplo que ele está dando para tratar os doentes com a pança daquela. O médico barrigudão, obeso, você acha que ele estava obeso ou não estava? Então, olha lá, é o médico que está falando, não sou eu. Agora, ele estava totalmente bêbado no fim do almoço. Bebeu um monte de cerveja lá. Agora, vocês estão entendendo? O diagnóstico, então, para ele, que eu dou, é esse. Ele tem aquilo que nós chamamos há muitos anos de estigma onomástico, que é o nome que dá um estigma para a pessoa e ela cria um processo. Agora, veja, esse livro dele é atestado do processo do estigma onomástico. Ele não sabe o que é isso, ainda não deve ter estudado isso, porque senão eu teria falado aqui. Agora, se vocês viram, eu não contei quantas vezes ele está falando no Jeová. É por todo lado. Isso é típico da pessoa que está implicada com o processo dele. E outra coisa, está explicando o que ele é ateu, que não é isso, que é aquilo, que é para ficar livre do processo. Agora, o livro é da Autógrafo Teca, da Heterocrítica e da Terceira Bibliografia. A página 216 é que está falando aí. Eu agradeço muito a ele, agradeci muito, etc. Agora, eu mesmo trabalhei com ele quando nós estávamos fazendo aqueles trabalhos, tinha um trabalho de dupla.
alguma dessas dúvidas eu trabalhei com ele, trabalhou comigo. Agora, eu cheguei lá e falei assim, ó, você lembra que você me chamava de Valdão? Ele nem lembra disso. Entende? Ele me chamava de Valdão, já era para, vamos dizer, para mexer mesmo, espicaçar. Pelo seguinte, o Valdão aí no caso, porque eu trabalhava mais do que os outros, já tinha feito curso que eles não tinham, aquilo criava um problemão danado nele. Outra coisa, eu tinha um vasto, vamos dizer, círculo de relações dentro do trabalho, aquele povo todo, esse povo não tinha, né? Estava trabalhando, não, era da administração das escolas todas, como é que era? O negócio é bravo. Agora, a gente vê temperamento, a pessoa não muda. Ele era isso. Ele agora ficou aquele mesmo Jeová, só que tem mais maduro, com mais experiência, leu mais. Agora, ele mostra que ele andou lendo, ele não ficou sem ler, não. Ele estudou, nisso ele é bom. E outra coisa, ele mostra que ele tem coragem, está escrevendo essas coisas todo do jeito que está aí. Isso é bom. Agora, Val, o que você queria falar? Isso explica duas coisas. Primeiro que dos 11 que estavam lá, pelo que eu pude observar, ele é o que estava mais sem jeito com você. Quando ele chegou, pelo que eu senti, eu vi que ele estava meio não à vontade ao seu lado. Mas achei que era coisa da minha cabeça e tal, talvez por isso. E outra coisa foi ele que falou que os livros que a gente tinha entregue para ele ali, naquele momento, tinham sido roubados. Que ele não tinha, ele pediu mais. Aí ele mas deu... ele estava bêbado, foi por causa disso. Pois é. Ele não viu, porque ele bebeu muito. E aí ele deu o endereço. Não tem mais ninguém aqui que estava lá. A Cris estava lá. Nesse instante. Você chegou a ver? Não, você não estava lá. Né? O Eduardo pode falar, porque o Eduardo... O Eduardo também pode, porque ele estava lá. Anotou o endereço dele para mandar. As médicas que eu apresentei, etc. Então, essas duas coisas me chamaram a atenção, realmente. O fato dele ter dito, pelo menos, que tinha sido roubado, não sei porquê, se ele estava bêbado, se ele não queria, o que era. Ele estava bem bêbado. Eu fui examinar lá no fim e tal. Eu passei perto para ver, examinei e tal. Eu despedi de cada um deles que estavam lá na hora. Você viu, né? Um por um. Agora... É gente muito boa, cada um faz a sua experiência, ninguém também é perfeito, né? E outra coisa, todo livro tem defeito, isso aí é normal, não tem livro completo, inteiro. Agora, se fosse para eu assinar o livro dele, esse livro dele eu não assinaria, tem muita bobagem. É muito exagero, olhando muito o lado negativo de certas coisas, sempre levando para o escatológico, eu não gosto disso. Isso aí não é bom, mostra má intenção até um certo ponto. Entende? Não há um processo de exaltação do lado bom, é só trafar. Isso aí é bravo. Agora, dá uma olhadela no livro que você vai se instruir do ponto de vista geral das coisas, vale a pena. Eu andei anotando uma coisa ou outra, agora anota também os erros que tem uns errinhos de nome, não é só processo de nova ortografia, não. O livro precisa de revisão também. Mas isso tudo, gente, é o sublinhamento. Eu li o livro e sublinhei, que é justamente o tema de hoje, vocês estão entendendo? Por isso que eu trouxe aqui, que é heterocrítico. Como ele fez heterocrítica a mim, eu tenho liberdade de fazer heterocrítica a ele. Eu estou certo? Não é isso? E outra coisa, se ele foi realista, eu também posso ser. Isso é que é o processo da polêmica útil. É, a gente tem que ser, eu sou lógico e racional nos processos. Agora, na minha condição de guru, perante ele, que é um oftalmologista, né? Eu tenho que mostrar o que, é que eu estou fazendo também. Não é isso? Levei para ele, cada um deles eu entreguei os 8 volumes, mais o Vozes do Paraná. Para eles verem o que, é que nós estamos fazendo aqui. Alguns deles já sabiam da tertúlia, falaram para mim. Outro, um monte deles, vários, foram os 4 que me falaram, que teve gente que roubou os livros que eles receberam, porque... Às vezes vinha gente que conhecia eles e falava comigo e eu mandava um livro para eles, entende? Algum deles foi assim, eu nunca mais vi esses 11 que estavam lá. Nunca mais. Agora, o que, que se passa? Muitos deles foram roubados, os livros. Eu falo assim, ó, seus livros são sempre roubados. Aparece o livro, eles roubam. Às vezes eu falei assim, às vezes estão roubando para dar fim no livro, né? Você não quer que o livro exista. Né? É o processo do index librorum prohibitorum. O que você queria? Valdo, quando a gente usa a pesquisa bibliográfica para obra pessoal, o que, que é interessante? Existe um tipo de sublinhamento específico para isso?
Eu, geralmente, o que eu coloco é aquilo que eu estou pesquisando. Em primeiro lugar, é isso. Naquele momento evolutivo, eu pesquiso o quê? Eu aí sublinho tudo que eu tenho. Agora, do ponto de vista geral, eu sublinho aquilo que eu acho que é uma expressão bonita, séria, diferente, ou, se não, uma palavra que há muito tempo eu não uso, eu chamo atenção para isso. Outra coisa, o pensamento. Quando o pensamento é brilhante, diferente, eu sempre sublinho. Seja quem for. Isso é necessário. Outra coisa também, eu sublinho tudo que tem cacófito muito grande, porque se amanhã eu vou citar aquele texto, eu vou evitar aquele cacófito. Aquele texto com cacófito eu não vou citar. Eu não quero aparecer com cacófito. Agora, outra coisa também, eu anoto quando há erros muito grandes, grandão mesmo do texto, seja da tradução, seja do autor, seja da digitação do processo, eu anoto isso tudo também. Tudo eu faço sublinhamento. É outra coisa, eu tenho um índice meu próprio, que é um verdadeiro código de condições de sublinhamento. Então, conforme o tipo do sublinhamento, o que está lá, a marca, é uma linha de conhecimento. Está entendendo? No, quando a gente faz heterocrítica, se tem um específico, aquele geralzão. Oi. Esse livro, por exemplo, tem uma opção de marca que eu fiz. Eu não fiz toda, mas eu tenho uma série de marcas. É? Sempre é assim. Todo livro que eu leio, ele fica arriscado. Outra coisa, eu ponho a data que ele foi publicado. Se não tem no frontispício, na folha de rosto, eu coloco embaixo a data. Agora, quando interessa que o autor é muito alterado e tem muito erro, eu coloco no fim do livro as coisas principais que eu acho que tem erro. Que amanhã, se eu precisar de recorrer ao livro, eu já tenho tudo anotado lá. Quando o livro é muito bom, eu faço o fichamento dele na entrada. Quando... Tem centenas, milhares de livros lá embaixo que eu doei aí para a Holoteca, que tem já o fichamento feito por mim. Quando você usa para citação um texto, uma parte do texto, eu costumo separar aquilo e dizer que houve citação para a obra. Tal. É. Mas eu costumo separar, e eu não vou, eu evito citar alguma coisa que seja errada, eu vejo aquilo que seja o melhor, que apareça limpo. Porque senão eu vou ter que estar falando um assunto, daí a pouco mostrar que tem um erro ali, é muito chato isso. Isso é negativo, é um negócio aside, lateral e contraproducente, né? Para aquilo que a gente está expondo. Na hora que você está expondo uma coisa, a pessoa precisa entender o que é, principalmente uma coisa escrita, numa citação, a citaciologia. Você vai falar que o negócio está errado, está danado. Então, isso aí é um problemão. Bem, eu evito quando tem muito erro. E o próprio fichamento, ele tem a ver com... O fichamento, ele é relacionado com a... O fichamento, a gente fala porque já é relacionado com aquilo, já se encaminha dentro do mega foco do que daquilo que a gente está estudando, né? Da abordagem, da análise. É sempre assim. Na taxologia, página 35, aqui só está referindo a instrumentos mentais somáticos sublinháveis, né? Está vendo? No enunciado. Você está falando na brecha? Não, eu estou falando no enunciado da taxologia. Ah, enunciado. Eis, por exemplo, na ordem alfabética, 50 instrumentos mentais somáticos sublinháveis. Isso. Agora, a minha pergunta, sabe qual é? É que eu tenho feito, assim, nas apostilas, eu tenho definido sublinhamento o reducionista. Eu tenho chamado essas expressões... Assim, não. Você está fazendo é o sublinhamento econômico. É, agora eu pergunto... Eu não. Eu aqui estou dando o outro. É o exaustivo. Sim. A minha pergunta para o senhor é a seguinte, o senhor acha que vale a pena, ao invés de eu definir sublinhamento como essas expressões notáveis que devem ser italicizadas, ao invés de chamar de sublinhamento, chamar de instrumentos mentais somáticos sublinháveis? Pode. É melhor, não é? É melhor. Porque aí distingue de sublinhamento, porque sublinhamento é uma coisa mais genérica. Você tem razão. Agora, ó, observa que aqui tem uma série de seções desses 50 itens. Pois é, porque eu me lembro que quando o senhor tem aquela lista, naquela lista do enumerograma, que tem essa lista também, não tão grande assim, o senhor tinha colocado como título lá sublinhamento. Por isso que eu comecei a usar sublinhamento reducionista, só para esses casos aqui. Agora,
Tem muita gente que gosta de usar grifo em vez de sublinhamento. Né? Tem sim. Grifar. Vamos grifar a expressão, grifar a palavra, grifar agora, a sentença. Agora, só para ver se sim. Eu entendi mesmo. O melhor mesmo é instrumentos mentais somáticos sublinháveis ou pode simplificar para instrumentos sublinháveis? É melhor três não, mesmo? De, o mental somático é fundamental, né? Tudo, né? Não faltou então, nada. Então tá, né? Eu vou botar os três, então. Você deu tudo. Agora aqui outra. O senhor possui uma opinião sobre a extensão em que anormalidades como o bissexualismo, homossexualismo e lesbianismo sejam produtos da paragenética, da genética, da mesologia e de para-chips de assediadores? E caso julgue não haver relação com alguma dessas, poderia nos dizer quais seriam? E ainda, o senhor acredita que o fato de um indivíduo nascer nessa condição possa fazer parte da proex de alguém que eventualmente julgue ser necessário dominar algum aspecto relacionado à homeostase, seu holossoma ou mesmo sua consciência? Poderia ser o caso de um sujeito homofóbico? Não, o que eu vejo aí é o seguinte, vamos falar franco com todo o realismo. O processo da sexualidade, a pessoa nasce dentro de um corpo. Esse corpo ou é de macho ou é de fêmea. Se a pessoa não usa, seja o machismo do corpo dele ou o feminismo do corpo dele, é porque o problema é dele. É ele que escolheu. É um processo de expulsão sua. Ou seja, é ele que definiu. Ele que determinou a intenção dele. Mas agora, do ponto de vista fisiológico, a gente tem que seguir aquilo que o corpo é. Os corpos, quando têm alguma alteração muito séria nesse sentido, eles chamam hermafroditismo. Então, tem um processo físico que a pessoa tem, às vezes, os dois órgãos sexuais. Eu acompanhei o caso de um homem que morava na zona boêmia de prostituição e ele era hermafrodita. Agora, ele, lá pela santa, gostava de ser homem, lá pela santa, gostava de ser mulher. Agora, o que, que se passa? Foi preciso fazer um aborto nele e o professor, que eu acompanhei o caso, falou para ele, você não pode ter mais gravidez. Mas ele não quis fazer tipo esterectomia. Não quis. Ele teve outra gravidez. Foi preciso fazer uma intervenção nele para ele não morrer. Por causa das condições que estava de hormônio, coração... rins, um monte de coisa. Isso tudo eu vi. Então, isso aí já é outra coisa. Isso é um processo fisiológico, no caso, patológico, nesse caso que eu estou falando. Então, as pessoas que optam para usar o seu corpo diferente daquilo que veio com as instruções de uso da fábrica, é problema delas. Mas isso é uma anormalidade. Isso não é normal, todo mundo sabe. É aquilo que eu chamo que é antifisiologia. É isso que nós já explicamos aqui muitas vezes. Outra coisa, eu não sou contra ninguém que é assim, não. Qualquer um usa o corpo como bem entender. Na Itália, eles usam o corpo de uma maneira que eu acho terrível, que é aquele povo da testa, que mete a testa nas portas de aço para derrubar a porta de aço. Você já viu isso? Tem até filme com o negócio. Eles chegam, vem correndo e bate a testa. Então, é um processo de testa. Você quer coisa pior do que isso? Fazer da testa o ariete para derrubar um aparelho, uma porta. Porta de aço. Agora, é coisa italiana, né? Esse que bate no peito. Isso tem filme sobre o assunto. Qualquer um pode ver como é que é. Então, veja, a gente tem que respeitar. Ele está usando o corpo. É o jeito dele. Outra coisa. O cara que é boxer, que usa o corpo, a cara dele para receber... punhaço. Né? Outro, o jogador de futebol que usa a cabeça para tocar a bola, isso é uma loucura. Cada um está usando. Então, veja, ele está usando a testa como o clebe do golfe. Mesma coisa, está usando a cabeça. Além do ato de sublinhar, pude ver que o senhor utiliza nos livros que lê uns códigos pessoais de leitura. Poderia descrever algum deles e sua importância? O melhor é ver os dados nossos dos verbetes, que tem uma opção sobre isso, né? Sobre conformática. É só olhar o processo de conformática e conform e problema de forma. Tem uma série deles que eu tenho listagem disso. Tem que olhar que tem tudo. Olha nos verbetes que a gente tem isso já tudo mastigado. É só procurar.
tudo que diz respeito a conformismo. Estive no interior de São Paulo visitando a família. Nessa cidade, tive problemas com vícios na adolescência. Quando voltei, comecei a apresentar um sintoma que, desde que comecei na Conscienciologia, havia sumido. Uma leve dor nas costas, pouco acima das costelas, e crise de ansiedade com ressecamento dos cantos dos olhos e palpitações. Estou conseguindo me controlar bem, com as técnicas energéticas que já conheço e com a atuação racional, mental somática. Entretanto, achei estranho isso voltar a acontecer. Acho que tem relação com o consciente do passado que me reencontrou em minha ida naquela cidade novamente. Não sei por quê, por onde começar a investigar. Se dever um médico para tomar algum remédio e ver o que é essa dor, dias atrás fiz check-up completo e tirei a radiografia do tórax. Tudo ok. Poderia me elucidar sobre isso? A primeira coisa que eu acho que você devia olhar é o seguinte. O que você foi fazer em São Paulo? Só visitando a família? Quem é que você encontrou do passado lá? Qual foi o ambiente ou a atmosfera que era igual àquela época? Pode ser aí que tem um assediador. Isso pode ser um processo de assédio, sim. E outra coisa, deve ter alguém entre essas pessoas que pode ser o epicentro, o epicum do problema que está desencadeando o processo patológico no ambiente daquele holopensene. Olha bem o holopensene, pode ser que aí vai elucidar o processo. Eu não entendi a relação entre as energias e a cândida, que é isso? A cândida na higienização de alimento. O vinagre não seria mais saudável? Isso aqui deve estar falando baseado em quê? Eu não sei, deve ser algum texto que a gente escreveu. Hein? Água sanitária? É a cândida, é a marca de água sanitária? O que eu sei, cândida, é um negócio terrível em outro lugar. É em outro lugar. É água sanitária, então. O senhor disse também que devemos confiar nas outras pessoas que preparam as comidas. Pensa que a comida quente é mais segura, mas acho que devemos evitar comida salada, comer saladas em qualquer lugar, pois há funcionários que as lavam muito mal, não deixam de molho e podem ser portadores de alguma doença transmissível. As vacinas de hepatite e meningite fazem mal ao organismo? Não, aí precisa de ver, né? Se é bem feito, não faz mal. Vacina não foi feita para fazer mal, é para fazer o bem. Agora, o que eu quero te dizer é o seguinte, a gente tem que ter cuidado com tudo quanto é verdura e legume e fruta. Eu não como casca de fruta nenhuma, para você ter uma ideia. E outra coisa, eu evito quando eu tenho desconfiômetro em qualquer coisa, meu desconfiômetro acusa, eu não como nada de verde em lugar nenhum que eu vou. Estudo eu preciso de ver com calma. Por exemplo, um dos lugares que tem mais infecção desses processos é Curitiba. No entanto, aqui no Paraná, um dos lugares que a gente tem mais legume e verdura à vontade. Lá eu não confio. Há muitos anos, as viagens que eu fazia lá, eu nunca comia nada. Nesse sentido. Porque é um monte de colega meu que passaram mal e deixaram de comer lá. Eu conversava com eles, tudo da medicina. Também deixei. De modo que o processo aí é ver. Vinagre é bom, até um certo ponto. Isso funciona muito sério, você está certo nessas coisas. Mas agora, é preciso de ver. Tudo a gente tem que dar um jeito. Uma outra coisa, observa bem as frutas e legumes quando tem alguma mancha mais branca. Muita coisa dessa é detergente brabo que é tóxico. Brabo, colocado em cima. A sogra da minha mãe dessomou na semana passada e minha mãe e meu padrasto estarão se mudando para o apartamento aonde morava essa senhora, pois o irmão mais velho do meu padrasto é esquizofrênico e precisa de cuidado. Veja que é preciso higienizar todo o ambiente, além de doar todos os objetos, móveis e roupas antigas. O que mais podemos fazer para limpar esse ambiente? Exterioriza energia. Usa o estado vibracional e exterioriza energia. Você vai ajudar muito. Agora, ó, se tem algum troço muito alterado, às vezes é bom dar uma reformulação, uma reforma na casa. Pintar tudo, limpar os cantos, isso aí às vezes é muito importante. Na psicoterapia convencional, se leva diversas sessões acompanhando o paciente para que ele evolua até a sua verdade.
despotencializando gradativamente o complexo emocional, até que ele tenha um insight e perceba a situação em que se encontra e a mudança ocorra. Em síntese, é a médio prazo. Na TENEPS, uma consciência assistida retorna diversas vezes para ser assistida, ou a profilaxia no psicossomo ocorre de forma instantânea naquele momento. Na TENEPS, quase sempre é a primeira vez. A pessoa tem dificuldade e o amparador tem dificuldade de trazer e levar. Isso só começa a acontecer quando o caso é muito sério na UFIEX. Na TENEPS, quase sempre é uma vez só. Às vezes pode ocorrer da pessoa chegar, que está melhor, às vezes ela quer ver quem é que atendeu, tem uma opção de coisa nesse sentido. Mas como trâmite normal, hábito de todo dia, não é. É só no UFIEX que essas coisas se repetem, que é, às vezes a consciência fica lá. Como ocorre essa mudança na consciência respeitando-a de forma cosmoética? Tudo se respeita, não se faz estupro evolutivo de ninguém. Tudo é ela com a permissão dela. Na UFIEX, o senhor sai para olho, sai para olho, com a consciência assistida, ou ainda trabalha de forma mais passiva, como na TENEPS? Não. Quase sempre, na UFIEX, a gente sai e enfrenta a um auto-enfrentamento. A situação é clara. E hétero-enfrentamento. O terapeuta é o amparador, é até um certo ponto, mas a base do processo de energia, no caso da farmácia, é a gente, é a consciência. O evoluciólogo é o terapeuta master, às vezes não é só, é um serenão. Ele tem acesso livre ao inconsciente pessoal full time? Depende. Somente assim consegue a otimização da ProEx? Depende. Isso aí tem que ver cada caso, como é que é, o nível que a pessoa está, a ficha da pessoa. Uma amiga de infância está casada com um traficante de drogas. Eles têm 2 filhos de 8 e 5 anos. No início desse ano, minha amiga entrou em contato comigo e me contou que o filho mais velho não estava bem. Estava muito agressivo e de difícil trato e perguntou se eu tinha como ajudar. Pedi os dados da família toda e coloquei na minha TENEPS. 3 dias depois, a polícia entrou na casa da família e prendeu o marido. Depois disso, não teve contato direto com a família, mas fiquei sabendo que liberaram o marido depois de 3 meses e que a minha amiga está trabalhando, coisa que nunca tinha feito. Os fatos relacionam com a TENEPS? Se sim, pode explicar como funciona? No final desse ano, visitarei a cidade onde eles moram. O senhor acha que é conveniente fazer uma visita para eles? Sim, vale a pena. Agora, isso aí é TENEPS, sim, na cara. Acontece nas melhores famílias. O senhor poderia explicitar a taxologia, página 35, o item 4, binômio, singular, plural, dois, tu, ela, cifras, consolação, mini variável, seção dos verbetes. O que é que nós vamos explicar? Binômio é um processo, então, que pode ser um binômio com palavras no singular ou plural. São sempre 2 termos, que é o tu, e ele estabelece um elo. Às vezes tem cifras, pode usar números. Às vezes pode ter um processo de consolação do início, e ele é uma mini variável também. E é uma das seções dos verbetes. De modo geral, a situação é essa. O mais, você pega aí a enciclopédia e vê lá a palavra binomiologia. Você vai ter uma porção de coisa para você ver. Vai te explicitar muita coisa sobre binômio. Na sexta-feira passada, dessomou prematuramente meu amigo, que tinha apenas 40 anos de idade, de ataque cardíaco fulminante, jogando futebol na praia. Sempre fez exercício físico e levava a vida saudável. Era coach de futebol e até já jogou profissionalmente quando era mais novo. Já coloquei o nome dele na minha TENEPS. O senhor pensa que ele pode estar meio perdido estatisticamente, já que a sua dessoma foi tão abrupta? Ó, isso varia infinito, é preciso examinar, cada caso é de um jeito. Agora, o problema dele aí, o caso é o seguinte, na família dele tinha gente que tinha processo cardíaco, era o caso de ver, né? Outra coisa, ele não devia ser obeso, né? Porque fazendo todo esse exercício, o negócio é bravo. Agora, 40 anos é aquela idade crítica nessas questões de ataque cardíaco. Encontrei um colar de proteção de um ex-namorado de muitos anos. Ele me deu como lembrança. O pai dele frequentava terreiro de mesa branca, segundo ele, e me deu dizendo que era bom. Éramos adolescentes na época. Eu nunca frequentei esses lugares e me parece que ele também não.
Quero me desfazer desse colar, pois antes conhecia bagulhos energéticos. Mas onde o senhor recomenda descartar esse objeto? Em um rio ou enterrar? Enterra o bicho. Enterra que não tem problema. É isso. Sr. Walter, que... Sim. Eu queria voltar àquela dúvida da taxonomia, da taxologia, número 4, binômio. Eu não entendi o consolação. Consolação aqui, porque às vezes o binômio ele serve para consolar um processo com a outra coisa. É um problema de tacon. É mais um serviço de consolação. Entendeu? Por exemplo, crescendo já é uma coisa que já evolui. Já é um processo de tarde, maior. Agora, a consolação é mais estagnada. Ela não caminha. É mais paralisada. Professor? Professor? Mais, mais. É isso. Professor, aqui no ar. É. À sua direita. É, desculpa. Aqui eu dei, sabe? Sorry. É, seguinte, voltando à questão da taxologia, por que o senhor não colocou todas as sessões? Não coloquei praticamente todas, porque as sessões que eu estou usando são 70, eu coloquei 50 aqui. Pois é, mas não são todas. Sim, eu sei que não são todas. Eu coloquei por causa do sublinhamento, né, para a pessoa ver como é que é. Por exemplo, tem umas que não são, aqui, ó, tese, não é. Não. Eu sei que tem mais do que as sessões. A minha pergunta é por que tem sessão que não está aqui? Eu não. Eu coloquei aquela que seja mais específica. O senhor acha que um homem no... Eu queria colocar no mínimo 50. Quando eu imperei 50, eu parei. Agora, eu uso atualmente cerca de 75 sessões. Total é isso. Porque no cosmograma, eu tenho passado o hábito de, ao ler uma reportagem, né, ler uma matéria, eu vou sublinhando... Fisicamente, não, né? Mas você sublinha bem. Eu sei por causa desse monte de recortes que você me dá. Hoje mesmo você me deu uns 5. Tem dois que estão me dando um trabalho danado. Você me dá um trabalho danado com esses seus recortes. Tem dois muito interessantes. Tem um desses que eu vou fazer até um verbete. Sério. Aquele do Japão, não? Não. Eu achei aquele bem interessante. O que eu vi foi o cara que escreveu sobre erudição. Ah, não, aquele tá bom, né? Ele explicou... tão superficial. Mas ele dele. Foi explicado. A gente vê que precisa de entrar na erudiciologia. Ele nunca viu isso. Ele nunca conhecia essa palavra. Ele mesmo falou lá que ele é... Ele é do ele é mais jornalista, geralmente, não tem erudição. Ele é igual militar. Não, ele colocou sabe erudição para dizer que ele não tinha. Sabe 5 centímetros, mas sabe muito pouco, 1 quilômetro de profundidade. Então, a ideia é que a gente, ao ler a matéria, fosse sublinhando na matéria esse sublinhamento. Você sublinhou bem. Agora, quando eu vou sublinhar, eu faço mais do que você. E eu já vou já com uma ideia a priorística, já procurando, já fazendo uma pesquisa. Então, eu mudei muita coisa daquilo ali que você fez. Fiz muito mais. Tem algumas coisas que você não sublinhou, que para mim eram mais importantes. Ah, era bom só dar esse feedback, né? Para a gente aprender. Eu trago amanhã. Se alguém vai estar aqui amanhã, amanhã nós debatemos o processo. Não, eu não quero debater, eu quero aprender. Eu vou trazer e te mostrar. Porque, por exemplo, o que, que é que eu estou fazendo? Agora, teve mais um, são dois artigos que eu mexi. Ela é muito boa, que ela faz isso há muito tempo, há muitos anos que ela faz isso. Ela pega aquilo que ela achou que é interessante e me dá. Então, eu separo aqueles que eu acho, trago para a minha casa para ler. O resto, eu já coloco volta, tudo já no Holocínio. Já retorna direto para o cosmograma. No, né? No cosmograma. Porque, por exemplo, eu tenho o hábito de sublinhar quando é um livro, quando é um filme, e eu vejo que o senhor não incluiu aqui. Não, aí depende o que é, né? Depende das coisas. Agora, ó, queria falar uma coisa para você. Nessa questão aí, sério, o nosso cosmograma está violento. Forte, muito importante atualmente, depois desse ano todo. Eu preciso falar isso até com o Luiz depois, o Luiz Bonassi, seu irmão. Eu desejei ver um processo de política, que eu estava escrevendo, esse que você andou trabalhando lá, que é a ditadura eleitoreira. Você viu que eu estava com essa ideia, mas outros também já tiveram a ideia, né? Você viu? Agora, o que, que se passa? Eu, então, pedi, porque eu queria dar como exemplo, principalmente, a manejelar, aquele cara lá, o Almeja Já, e também o Chaves. Então, eu pedi a pasta dessas duas personalidades. Olha, mas dá um banho de loja.
E tem artigo formidável no meio, tudo recortado. Entende? Eu já fiz o verbete. Não fiz o verbete grande, não. Mas dei muito detalhe na questão da fatologia, sabe? Eu já completei o verbete. Eu trabalhei seriamente no processo. Agora, coloquei esses dois como sendo o Irã e a Venezuela como sendo exemplos da ditadura. Agora, tem mais um que eu estou em dúvida, uma pessoa até eu já conversei sobre isso, já falou também, que seria o Getúlio Vargas, que ele também fez a mesma coisa. Ele tinha uma ditadura com eleição, né? E chegou a funcionar assim. Talvez eu coloque mais um lá, mais esse, para mostrar que o Brasil também já teve. Se eles querem repetir aqui da agora para frente, fazer uma república chavista ou chaviana ou do Chaves, já tem um caso antes, que é o Getúlio Vargas. Agora, professor, o senhor podia explicar um pouquinho melhor a caracterologia? Porque eu fiquei um pouco perdida na sua escolha aqui dos itens. Sim, então vamos. Caracterologia. Eis, por exemplo, na ordem alfabética, seis ênfases básicas dos instrumentos mentais somáticos. Cifras. Matemática, aritmética, estatística, percentuais. Unidade, enumerologia. Cronêmica. Tempo, cronologia, paracronologia, especialidade. Duos. Dupla, par, dualidades, elos, mixes. Ordens. Segmento, sequência. Patologia. Para patologia, especialidade, contradição. Procedimento. Singular, processamento ininterrupto, experimentologia, especialidade. O que você não entendeu disso? Não, eu achei assim, que o patologia entrou, assim, meio não entendi. Quer dizer, claro que eu entendo a patologia, mas ele vinha assim numa coisa assim bem científica, talvez, vamos colocar assim. Aí entrou uma patologia. Não, por que pergunto, a patologia não... Você está estudando alguma coisa? Você está estudando o quê? Tem alguma coisa que diz respeito a isso? Por exemplo, ordem. Não, ordem faz procedimento. Sentido. Procedimento do cliente mestre tem procedimento. Pois é, mas por que o senhor escolheu procedimento e não método? É muito importante o procedimento, hein? Por que o senhor escolheu procedimento e não método, por exemplo? Não, o procedimento é o que existe mais. O método já é uma coisa constituída. Agora, o procedimento serve para todos os métodos. O procedimento é mais todo alto. Método tem que ter um procedimento. Essa é que é chata, né? Sim, é procedimento detalhe, é mais fiutura e filura. Esse negócio não é fácil. É o detalhe. Entende? É preciso a gente ver como é que é. Agora, eu coloquei seis para não criar muito problema. Cifras é o processo numeral, né? Você sabe como é que é. E eu coloquei numerologia, que às vezes é importante. Quer dizer que isso aqui está mais amplo, é mais uma classe, e a taxologia, então, o senhor já fez mais... Eu dei algumas ideias. Agora, a ordem, por exemplo. Eu tenho lá uma listagem de centenas de tipos de ordem que você pode colocar nas coisas. Então, é preciso a pessoa ver o que é. Agora, o segmento, a sequência que tem, a ordem depende muito disso. Aí, agora, depende o que a pessoa está pesquisando. Ela investiga o quê? Ela se interessa por qual tema? Como é que é isso? É isso aí que tem que ver. Porque eu senti falta, por exemplo, de alguma coisa com ideia. Agora, ó, tem umas coisas que eu vou trazer aqui, só para você ver, eu vou te falar. Uma das coisas que eu estou estudando lá, é para colocar, já que você está implicada com as sessões, você vai implicar mais agora. Tem umas sessões que são muito, vamos dizer, com aproximações simples. Então, ó, só nessa listagem aqui tem antagonismo, binômio, ciclo, crescendo, interação, e tem mais duas que a gente pode pôr, e elas são íncitas, elas não são seções, é dicotomia e relação. Tudo isso se equivale até um certo ponto, e às vezes você pode usar de tudo quanto é jeito. Eu agora vou fazer um verbete, que eu vou mostrar a mesma coisa dentro de tudo isso aí. É o mesmo tema, com todas essas seções iguaizinhas. Você entendeu isso ou não? Então, eu vou pegar os dois termos e repetir em todos eles, mas junto, fazer uma listagem para o povo entender como é que é. Não, isso é que é a cosmovisão. Eu, às vezes, eu tenho dificuldade de escolher pois é, aonde que vai botar. Aí. Você bota no binômio, então, você bota no binômio. Cosmovisão. Agora, eu vou postar, por exemplo, eu quero ver se eu pego no mínimo seis. Parece que eu já tenho. Seis que são seções. E eu vou colocar tudo um debaixo do outro para mostrar um tópico
para a pessoa pensar. Cada um é diferente do outro. Agora, pense bem nisso. Olha, vou ler de novo. Antagonismo, binômio, ciclo, crescendo, interação. Mas tem mais. A relação e o... Agora, alguma dessas coisas, dos meus estudos aí, para passar o pente fino, pentear com o pente fino. Precisa disso, de outro jeito. É igual, por exemplo, esse caso, dessa, a antipoliticologia aí que eu estou fazendo, esse verbete que eu fiz, que é a ditadura eleitoreira. Agora, veja, isso é um clássico moderno. Não tem nada, em parte nenhuma, em matéria disso. O que estão citando, só estão falando por cima. Mas ninguém nunca estudou assim, do jeito que nós estamos querendo mostrar. E nós estamos aqui, quase que dentro disso também no Brasil, não é só o Chaves. As coisas que têm acontecido. O combate, por exemplo, à imprensa. Esse problema todo de colocar o dinheiro e comprar todo mundo. O processo do assistencialismo, do lulismo. O lulismo é típico, ele chegou perto disso. Ele não chegou mais porque foi uma bênção, porque ele gosta muito do ego dele. Então, se ele avançasse mais, o povo ia ficar contra ele. Aí ele não ficava nos 82%. Ele não ficaria nos 82%. Você está entendendo como é que é? Ele ia cair, ele não quis isso. Antes de mais nada, ele vê ele. Isso aqui, às vezes, a gente é salvo pelo trafar. As pessoas, principalmente uma pessoa pública dentro da política, não tem jeito de ela esconder, né? O acobertamento é muito difícil. Acaba aparecendo na realidade. Não tem jeito de esconder. A coisa fica muito explícita. Cedo ou tarde. Valdo. Sim. Aqui, professor. Aqui na oitava linha da fatologia, a última palavra, o grifo alemão. Eu andei procurando aqui na internet. O que, que é? Tais, oitava, grifo alemão. 4, 8. Oitava linha. O grifo da alemão. É um espacejamento entre sílabas, porque eu encontrei na internet, eu não tenho certeza. Pois é, o grifo alemão é um tipo de grifo que tem. Tem muito tipo de grifo. Um deles é o alemão. Mas esse é o mais falado. Ele faz espaçamento. Agora tem a escansão sublinhada. Essa escansão. Você sabe o que é escansão sublinhada? Aqui estava decorando. A hora que você verso. Vai falar a palavra, você separa a sílaba e vai sublinhando aquilo. Separação de sílabas, de verso também. Eu uma vez expliquei o negócio de escansão aqui. Vocês lembram? Falei. Mas é o ato de escandir que é escansão. Pois é. Ele decompõe. Agora, os dois traços, o traço vertical, mas a interação mais íntima com o texto, o negrito, a italicização, o grifamento, o enquadramento de títulos, a ideia-chave, a palavra-chave, os unitermos. Unitermo, o povo adora isso na academia. A fórmula, o termo técnico, a marcação das ideias principais, a marcação de ideias secundárias, e por aí vai. Essa, aqui mais para cima, no, seria a sexta linha, tá? Otimização das revisões. É isso tudo que se faz, que você falou, otimização das revisões, sublinhação no livro, igual você falou, que para otimizar a revisão textual. É simplesmente... Se de colocar algumas coisas, por exemplo... Na questão minha de revisão, que tem muito detalhe, eu não deixo nenhuma coisa sobrando no fim da linha. Eu repito o hífen na linha de baixo. Tem uma série de detalhes aí que é para compor melhor a condição. Agora, tem uma coisa que eu componho que muito raramente você vai encontrar. Isso nem os matemáticos às vezes não usam, os juristas não usam, que é colocar de 0 a 9, eu coloco um 0 antes. 01, 02, 03, 04. Mas isso é assim. E isso é para mostrar, quando a pessoa for ver, que ali tem no mínimo 10 itens. Mas quando isso aí não é quando é de 10 para cima que tem que pôr o zero? Ou não, é até 10. Até 10. Não é de 10 para cima. Com 10. Não, se tem alguma coisa com 11, esse zero vai no zero. Aí o negócio vai, mas o problema não é esse. Ou com 10. É o número isolado, é que eu não deixo sem zero. É para já mostrar que há um seguimento da ideia. Eu já aponto a seta da ideia. Entendeu a diferença? Não, é só
para o Tere Tertuliano, que perguntou sobre os sinais. Eu achei, no 700 experimentos, tem teste da sua análise crítica, que é inclusive esse... Fala o que é que tem para ele escutar. Aí tem AC, absurdos científicos, AM, ambiguidades, AS, assuntos superados, CE, correções errôneas, CF, cortes funcionais, CM, criações mentais, CO, contrações. Agora, qual a página aí? Então, olha, a página 150 do 86, aí tem 22. Pois é, isso aí já é. Mas tem mais, eu andei escrevendo meu artigo sobre isso. Há algum tempo atrás, eu comentei de se superar a frieza emocional com as artes. Porque o senhor me mandou pesquisar malas artes. É o mesmo Pedro Malas Artes que enganava todo mundo? Yes! A arte para combater a frieza emocional com estímulo, emotividade, seria negativa devido aos efeitos colaterais como instintividade subserva, despriorização, desorganização, dispersão? A TACOM seria indicada para a pessoa superar sua frieza emocional? Não, não é a TACOM, é a TARES. A TACOM não está indicada aí para nada. Nós já mexemos muito com isso e ninguém virou serenão por causa da TACOM. E só começou, ela deslancha, mas não acaba. O senhor conhece o livro O Gene Egoísta, de autoria do Richard Dawkins? Nesse livro, o autor define o neologismo meme como sendo unidade de evolução cultural que pode, de alguma forma, autopropagar-se. Existe alguma correlação entre essa definição e a paragenética e os cons? Não. Meme tem tudo quanto é lado. Por sinal, meme é uma das pastas que eu tenho lá, das 160 pastas que eu tenho, é meme. Quando isso saiu, eu anotei um monte de coisa. Então, a pasta. Um dossiê sobre o assunto. Gostaria de saber de que modo o senhor se autodefine. Penso que o senhor tenta explicar o mundo. Estou enganada? Não. Não está. A minha pretensão é imensa. Eu fiz curso intermissivo. Vivi para mostrar o curso intermissivo. Como o curso intermissivo é avançadinho, a culpa não é minha. A gente veio aqui para dar um balanço nessa dimensão. O cara mesmo já falou, não, você veio para dar um balanço no mundo. Fecha para balanço e vamos ver o que dá. Até um certo ponto, eu falei com ele, você tem sua razão, porque o curso intermissivo fez isso com todo mundo. É inventariologia evolutiva, para levar as pessoas para a inteligência evolutiva. Então, essa inventariologia é um balanço. É o verbete inventário da pancognição. Tem um verbete sobre isso, está certo. É isso mesmo. Agora, gostaria de saber de que modo o senhor se autodefine. Gente, o que está havendo? Ah, não, aqui ó, tem um acréscimo. Outra dúvida. Tem dificuldade com seus verbetes. Será que por conta de ter QI baixo? O meu QI é 64,4. Escuta, esse negócio de QI, eu não admito. A rigor. A gente fala essas coisas todas, mas é necessário ver. Se você aparecer por aqui, você me dá uma meia hora com você que eu te dou a resposta para isso. Eu te falo do seu nível. Mas esse negócio de QI não quer dizer nada. Tem gente que faz o QI baseado, por exemplo, em álgebra. O outro baseado em história em quadrinhos. O outro não sei o que é. Preciso de ver o que é. Quem é que fez? Qual tipo de QI que foi? Agora, 64... Eles estão chamando que você não pode nem escrever isso aí. Com 64 você teria dificuldade para escrever o que você fez. Você deve ter mais um pouco do que isso. Escreveu direitinho. 64, vou te contar, é sub-Bush. Sub-Bush. O Bush era 80. Quer dizer, Burraldo e Burrildo e Burraldo, do jeito que ele era 80. Agora veja, ela ser sub-Bush, eu acho difícil. Porque está escrevendo tudo bonitinho, está tudo certo ali. Professor, aqui no ar. Sim. Eu especifico, codicologia aqui na página 34, eu queria que o senhor especificasse mais. Código pessoal de sublinhamento, o que o senhor quer dizer? O código pessoal de sublinhamento. É o que eu falei aqui, você arranja um código seu e vê o sublinhamento. Então, por exemplo, deixa eu escrever mais para você saber aqui, né? Quando eu falo isso aqui, ó, que é um triângulo para mim, mostra que o pensamento vale a pena pensar. Eu posso voltar ele. Quando é um raio desse jeito, é
que é besteira, bobagem, está errado, alguma coisa errônea. E por aí vai. Agora, ó, tem um só assim, ó, quer ver? Enu. Desse jeito. Enu é porque a pessoa está fazendo uma numeração com 7 itens, que é uma coisa muito rara. Quando tem valor, eu coloco lá para ver o que, que é. Então eu ponho Enu. Agora, ó, deixa eu ver esse aqui, se tem algum que seria bom te mostrar, que é o livro. Olha aqui, ó. Está vendo um raio? O cara é o Norberto Bobbio, mas é o que está apresentando aqui. É o processo que está falando aqui. Quer ver o que, que é? Está falando sobre ele. Conceito e indicação clara das características da... Não, essa visão da teoria política de intelectual, militar, insere-se... O problema é que tem um erro de tipografia no lugar de insere-se. Agora, esse ponto de exclamação é uma coisa positiva. A dimensão de Bob como historiador conceitualista, que dele faz uma escola analítica com sensibilidade histórica. Eu falei, não, isso mesmo, é o que parece a personalidade dele. Agora, aqui, ó, tem sempre uma série deles. Uma outra coisa, ó, ponto. Quando tem um ponto, é porque às vezes me interessa ver o tema que eu estou pesquisando no momento. Quer ver? Deixa eu ver mais. Agora, ó, tem muitos sublinhamentos, do que tem jeito. Olha o livro, ó, como é que é, você tem uma ideia. Agora, eu estou vendo só aquilo que é do meu código. Aqui, tem outro aqui, ó. Está escrito segunda e 20. Isso é quando o cara começa a repetir e não viu que está repetindo a mesma ideia. Então eu ponho o que é o primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto e ponho a página anterior. Só para chatear, para ver como é que é. Porque amanhã, quando eu for ver, se eu for citar qualquer coisa dele, eu vou ver todos os números que tem. Agora, ó. Está cheio disso, aqui, ó, na mesma página, ele citou uma e duas. Ó. Às vezes é processo de estilo da pessoa, mas isso, você sabe, isso é rebarbativo. Né? Agora, ó. Você está entendendo? É, esse é daqueles que eu leio. No livro que o senhor uma vez falou aqui na tertúlia, no livro que o senhor citou aqui na tertúlia, República das Elites, o cara repetiu demais, eu fui marcando. Então, agora, ó. Tem outros aqui, ó. Tem esse sublinhamento mais bravo. Quando é assim, é porque tem algum cacófico, qualquer coisa. Esse aqui está mascando o processo. Masque. Entende? Agora, tem outro aqui. Esse aqui é bravo, ó. Às vezes tem livro que eu escrevo sem disso aqui. Isso aqui mostra que tem uma relação de um termo com o outro, de algum modo. E interessa ver essa relação. Vamos ver aqui o que é. Não é verdade que o aumento da liberdade seja bem, seja sempre um bem, ou o aumento do poder seja sempre um mal. Você está vendo a correlação violenta do assunto? Então, aí eu coloco isso aí, que vale a pena. Agora, quando tem algum processo de citação, eu ponho isso aqui, ó, que interessa. É uma chave. Agora, ó, esse aqui eu não vou ler porque é escatológico, é besteira, é marcado. Agora, ó, aqui ó, tem duas relações, ó. Você agora entendeu o que é o código? Código aí. Vale a pena você criar o seu código. Olha bem isso como é que é. Professor, aqui na taxologia, o sim, primeiro item, acúmulo, eu não compreendi muito bem. Você poderia explicar? Acúmulo, procedimento ininterrupto, cronêmica. O caso todo é o seguinte. O acúmulo é quando você vai fazendo as camadas do material. Então, você vai fazendo um trabalho de acumulação mesmo. Esse procedimento é ininterrupto, ele vai, o negócio continua. Depende do que é que você está fazendo e aquilo que te interessa. Agora, ele dentro da cronêmica é muito sério, quer dizer, no tempo. Se ele é ininterrupto, quanto tempo você vai fazer? Você está fazendo essa pesquisa até quando? Olha a pesquisa, como é que fica? Então, aí, no caso, se estiver pesquisando alguma temática, delimita um tempo e aí começa a levantar. Às vezes eu separo assim, 12 livros. Eu vou ler esses livros para ver isso e acabou. A hora que acabar, eu já passo para outra coisa. Ah, tá. Agora eu vou separando. Eu, às vezes, faço uma pesquisa depois de um mês de pesquisa de fonte. Depois que eu começo a estudar. Você entendeu ou não? Entendi. Tem verbete, por exemplo, meu, que foi feito assim. Eu vou acumulando. Às vezes eu passo 2 anos acumulando alguma ideia sobre aquele verbete. A hora que eu pego, ó. É só organizar, fácil, né?
Você entende? Entendi. E outra coisa, ele fica com muito mais cosmovisão, fica muito mais amplo. Uhum. Eu tenho um monte, eu tenho 22 armários com material, para você ter uma ideia. Meus armários são mais altos que eu. Está certo? Uhum. Entenda bem. Tem, não, na verdade, os 22 não são mais altos que eu. Tem 3 que são mais baixos. São 19 mais altos que eu e tem 2 que são mais baixos. 3 são mais baixos. Está certo? Professor, aqui. Essa pergunta não diz respeito ao verbete de hoje, mas é de uma pessoa que está assistindo a tertúlia online e pediu para mim perguntar. Você é a porta-voz. Eu estou agora atuando como porta-voz, exatamente. Ela disse, ah, já que você está assistindo, pergunta para mim. Então, é sobre a questão da dupla evolutiva no extrafísico. Como funciona o processo? A pessoa gostaria de entender como funciona o relacionamento no extrafísico. Antes ou depois? Depois, no extrafísico, depois morreu. Isso. Depois que dessomaram. Isso, na dessoma. Preciso perguntar para os dois, né? Não, mas deixa eu... Se saiu bem, tem que ter. Deixa eu clarear. É o aspecto seguinte. Tem gente que saiu tão bem nessa vida que quer ficar nas próximas vidas juntos. Até se tornarem serenões. Pergunta para eles, geralmente agora... não é possível. Geralmente é possível, porque o egoísmo aí seria muito grande. Você já pensou um evoluciólogo que vai só escolher um evoluciólogo? Que bom. Isso não pode. O problema é esse. Com o passar do tempo, quanto mais discernimento a consciência tem, mais ela escolhe uma pessoa que ela possa ajudar. Ela não vai escolher um melhor que ela, vai escolher um pior que ela. Isso aqui é a regra. Então, a tendência não seria manutenção nas próximas vidas? Dentro disso que o senhor falou? Nós também não podemos generalizar, porque às vezes eles fizeram o negócio ainda por baixo, está incompleto, se dividiu para pegar mais. Outra coisa, tinha só 3 consciências que eles estavam resolvendo, agora tem mais 3 que eles ainda não resolveram. Tem que vir. Como é que fica? Isso aí é complexo. E na dimensão extrafísica, professor, existe então um padrão de companheirismo, se mantenha... E muito maior do que aqui. E outra coisa, isso que a gente sente bem com os outros, extrafisicamente é muito melhor. Eu não gosto nem de pensar nisso, porque senão me dá vontade de sair do corpo e ir lá em certos lugares que eu conheço. Entendendo? Então não dá. Entende? Então o trabalho... Mas agora é o máximo. Você sabe que às vezes... Eu só de fazer a evocação de certas coisas, eu recebo banho de energia. É como se fosse uma central extrafísica de energia. Entende? Aquilo me inunda. Dá vontade de cantar. Você está entendendo? Então, e vem a euforia. Então o trabalho continua, além da dimensão extrafísica. O trabalho sempre continua. Sim. Agora, o processo de discernimento é que comanda isso. Extrafisicamente, nós somos mais inteligentes e temos mais discernimento. E outra coisa, a gente tem mais prioridade evolutiva. A gente acerta mais, extrafisicamente. Então, isso a gente tem que levar em consideração. Agora, sobre isso que o senhor falou, a prioridade, ela, se a gente consegue ampliar aqui no intrafísico, isso aqui ajuda a fixar. Lá, porque... Aqui e lá. Depende do modo de você articular as coisas. Agora, lembre-se, reflexão. Autorreflexão. Autorreflexão 5 horas. De 5 semanas, de 5 anos, de 5 vidas, de 5 milênios. Isso é que seria o ideal. Autoreflexão. Mas funcional, quer dizer, você tem que fazer autoreflexão trabalhando. Nossa, desculpa a ingenuidade, cara, mas... outro dia eu perguntei... Vocês todos estão desculpados. Que tem toda pergunta para mim aqui é inteligente. É. Mas outro dia eu fiz a mesma pergunta... Né? E você ficou até rindo, falando, que é isso, cara, extrafísico é, não tem duplologia, é grupalidade, né? Você respondeu até isso. Até que tem, todo lado tem grupo. Mas não deixa de ser, né? O grupo evolutivo, como é que você vai fugir disso? É. A dupla? Pois é, tem também. Tem, né? Pode ter, né? Você dessoma junto com a sua dupla no acidente. Aquilo vai ficar tudo junto. Não, eu sei. Mas aí pode ser uma outra coisa. Em Pompeia, eles descobriram vários caras que morreram carbonizados, os corpos abraçados. Em Pompeia. Não, vulcão. Eu também achava isso, cara. Deu toque final do amor. Eu também achava isso. Mas aí, naquele dia você me falou
Você me falou, não, como se fosse assim, deixa de ser boboca, romântico e tal. É grupo, negócio extrafísico que vale o grupo mais. Sim. Não, a pessoa que pensa demais nela ainda não descobriu que existe grupo, né? Não, eu entendi isso. Existem essas coisas. Então quer dizer que não se acaba assim, com essa afinidade, essa parceria de uma hora para outra, né? Eu não estou dizendo de caso patológico. Uma das coisas mais imorredoras é a afetividade. Sim, mas agora essa companhia, trabalho conjunto, de parceria, isso pode então persistir? Isso pode. Que eu queria saber. Não num caso só de acidente, caso patológico não, mas num caso normal. E se essa dupla, por exemplo, ela trabalhou mais naquilo, o negócio caminha mais. Eu acho que está na hora, né? Vocês não falaram nada, eu estou caminhando. Como perguntaram? Pessoal, lembrar para desligar os celulares, por favor.
quando saiu meu nome ali, eu já comecei a sentir mais, assim, euforia. É, até me contive, assim, ia brincar com eles, mas não brinquei, fiquei mais na minha nesses 5 minutos. E da mesma forma que da outra vez, eu não senti nenhuma taquicardia, nada. E senti as energias, assim, de uma parte do meio para o final mais forte, assim. Parece, a minha cabeça até, quando eu vi, estava balançando, assim, já estava sentindo. E muito, muito tranquilo, assim, muito, muito bem-estar. Senti. Então, para valer, né? É, isso aqui é importante. E como é que foi você, Helena? Professora, eu senti muito energia na cabeça, aqui, como se estivesse limpando, trabalhando por dentro, bastante, uma espiral muito forte. Aquilo foi depois ampliando. Também, essa vez, não tive taquicardia, que eu também já tive aqui, na posição do Eduardo. E, no final, um bem-estar, uma acalmia. Estou, assim, de bem com o cosmos, nesse momento. Eu percebi as energias, senti taquicardia bastante. Tinha desde manhã uma pressão grande e foi aliviando gradativamente, até acalmando, né? Eu fui me acalmando também. Quer dizer que hoje foi um dia atípico para você? Foi. Essa noite, hoje, tudo. E, de fato, a minha sensação... Ele estava tava marcado. Sim. É. Parece que tem uma consciência aqui próximo que foi tratada agora e foi, se acalmou e aliviou bastante. E o fronto e o coronto foi bem ativado também, senti bem a energia, está bem tranquilo. Muito bom. Valdo, uma coisa que eu sinto, assim, quando acontece esse tipo de trabalho, parece que tem uma, às vezes, uma massa de energia, só que fica no centro da cabeça, uma coisa já aconteceu 2 vezes, da outra vez aconteceu de novo também. E às vezes ela vem para frente, eu sinto uma pressão como se fosse de dentro do crânio para fora, assim, sabe? Mas agora aí é que vem a base do crânio, lá com esfenoide. É, você vai começar a sentir isso? Você olha direitinho, que às vezes você vai sentir o processo da anatomia e da fisiologia. Não, tudo às junto. Às vezes é nítido. Na questão encefálica inteira. E outra coisa que acontece, o canal lacrimal, à esquerda aqui, ó, dependendo do trabalho de energia que acontece, dá uma pressão assim, enorme, que assim... E não tem nada, dificuldade de enxergar, de lacrimejar, nada. Já aconteceu umas 3 vezes. Isso aí é os reflexos do processo de energia. Porque isso aí mexe nos pares cranianos, né? Então, você já viu, mexe em tudo. Mas, entre os mortos e feridos, então, todos se salvaram. Muito bom, obrigado.
Bom, dessa vez foi mais tranquilo do que a primeira vez. Você já está ficando veterana. É, mais uma vez fui pega de sorte aqui, que eu nem imaginava. É. E vim para cá. E quando eu quis trocar para dar oportunidade para uma outra pessoa, não foi possível. Eu falei, é que você trabalha no front da batalha. A energia, você mexe com todo mundo. É, aí depois. Isso é muito importante. É, eu quis dar, né, a chance. Eles mas estão aí, te ajudando. Falou, não, não tem como agora. Eu falei, bom, se eu estou aqui é por alguma coisa tem, né? Então, aí eu senti muita energia na cabeça, muito calor, principalmente no rosto. E assim, eu estou sentindo o corpo meio trêmulo ainda, mas acho que é só. E no começo, assim, muito. O coração acelerou e para acalmar, passou um tempo, depois foi acalmando, acalmando. É. Já consigo caminhar. Muito bom, está ótimo. E você? É, eu percebi esse processo da taquicardia também, no começo. E daí, na metade, assim, foi acalmando. E um processo mais, assim, um calor no rosto, igual ela falou também, na parte de trás da cabeça, um calorão. Mas o campo parecia, assim, a ideia de tranquilidade, assim, uhum. e de claridade, assim, mesmo com o olho fechado. Foi. Você está sentindo bem agora? Sim. Então, tá. Bom, o cardio chakra atrapalhou bastante. Nós temos três cardio chakras. Impressionante. Personalidades cardio chakras. O que deu para perceber com muita clareza foi essa resistência muito forte. Né? As energias muito positivas chegando, tentando, procurando limpar, penetrar. E mesmo eu querendo fazer esse esforço de liberar, mas parece que é uma resistência natural. Né? Uma resistência, sei lá. É o banho de loja. Já fixado, mas me senti muito energia. Bem. É. Mas vocês estão bem então, né? Não, tudo bem. Então tá. Muitas graças. Valeu. Com vocês aí, como é que estão? Todo mundo está inteiro? Está inteiro? Pode falar. Professor, a diferença do primeiro para o segundo, eu percebi no primeiro vários banhos de energia intensos, no final ficou bem tranquilo e no segundo uma tranquilidade imensa, não houve uma diferença de padrão, eu não sei se isso tem algum não, sempre específico. A tendência é instalar o campo e ele ficar mais regular, cada vez mais. Tá. Quanto mais tempo demorar, quanto mais sessões for ser feita, mais vai acumulando. Né? A tendência é acalmar mais. Então, a instalação do campo. Pode dar alguma alteração pelo povo que aparecer, mas pelo Sim. campo não. Tá. A tendência é fixar, entende? Acalma. Então, essa fixação lá, no caso, teria acontecido do final da primeira e se manteve nitidamente até a segunda. É. Ok. Agora, e o resto aí da turma, foi tudo bem? Ô Mangarinho, foi tudo certo com você aí? As energias? Então tá bom. Professor Valdo, eu senti, assim, já não é a primeira vez que isso acontece, né? Mas como se tivesse uma massa independente dentro do cérebro, que ela ficasse assim, meio que se movimentando. E eu fiquei na dúvida se isso não é a própria percepção do psicossoma, da para-cabeça do psicossoma. É, observa bem, com o tempo você vai caracterizando a sensação, a vivência, só com o tempo. Que aí parece até que a cabeça fica meio... Sabe aqueles bonequinhos que a cabeça fica solta? Ah, é? Sabe? Parece que fica assim. Essa é a analogia que eu faço. É um tal negócio, né? Você devia que é que tem isso. É isso? Tem mais alguém aí que está com o micrófono? Quer? É você, Lucy? Pode Sim. falar. É, o senhor poderia esclarecer aqui na antepenúltima linha da fatologia, quando você diz o fato de o próprio autor ter visão e não raro,
a mega visão autocrítica do texto. Explica melhor isto. O fato de o próprio autor ter visão, não raro, a mega visão autocrítica do texto. Então, por exemplo, ele às vezes não escreveu aquilo tudo que ele tem, discernimento, elaboração de pensamento e a visão do texto. Ele tem acima daquilo que está escrito. E outra coisa, às vezes ele tem isso porque ele não teve capacidade de expor tudo o que ele está pensando. Então, aí é um processo entre o ato de grafar e o ato de elaborar o pensamento e o ato de grafar. Ele não conseguiu colocar as coisas no mesmo nível. Essas coisas existem. Agora, o que, que se passa? Nesse caso, o sublinhamento, grifar a expressão, às vezes ajuda a pessoa. Tá. Entende? Às vezes, o fato em si foi maior do que a capacidade da expressão gráfica, não é isso? É isso. Tá bem. A expressão ficou pobre, tá bem, perante a realidade. E a última linha da mesma questão aí da fatologia, o sublinhamento livre do livro pessoal. Sublinhamento, onde é que está isso aqui? Eu não sei. A outra página, 34... Assim, o sublinhamento livre do livro pessoal. Aí é o seguinte, quando o livro é da pessoa, ela pode sublinhar à vontade, riscar o livro à vontade, que é dela. Ela tem liberdade de fazer o que bem entender. Então, o ideal é a gente ler livro que você possa riscar. Sim. Em geral, para você riscar, tem que ser um livro que você comprou, que é seu. Então, isso aqui é o ideal. Tá. Para a gente poder trabalhar mais com o texto, estudar mais o autor. Uhum. Aí você pode cuspir no livro, uhum, dobrar a página, tá, fazer o que bem entender. Não é isso? É um monte de condições. Tem mais alguém que está aí com alguma coisa? Aqui. Vamos ver o que, que sobrou. Aqui na letra. Na página 33, na fatologia. Na quinta linha, de cima para baixo, você escreve aí a captação do significado inusitado. A captação do significado inusitado. Na quinta linha. Quinta linha? É a marcação? A captação. Captação, deixa eu ver. Quinta linha de baixo para cima ou de cima para baixo? De cima para baixo. Ah, sei. A captação do significado inusitado, é isso? O caso é o seguinte. Você vê um significado que a pessoa está usando uma palavra, uma expressão composta, uma frase inteira, de uma maneira inusitada para você. Então, você anota aquilo para ampliar seu processo de cognição. Às vezes, aquele significado inusitado pode estar certo, mas às vezes também pode estar errado. Então, é muito importante estudar. Se é uma coisa que você ignora, é importante. Então, a captação do significado inusitado é anotar lá, para a gente entender, ampliar o nosso conhecimento. Está claro? Agora, o Amparo Extrafísico utiliza muito essa técnica. É. Precisa disso, né? Sempre precisa. É uma boa, está de olho nisso. Muito prática. E outra dúvida aqui, professor, na página 36, el item 12 y el item 15. O item 12, cultura, qualificação, a cultura da impunidade, por exemplo. Eu estou dando um exemplo aí de cultura, né? Então, você qualifica o tipo da cultura. Às vezes é importante sublinhar isso aí. Por exemplo, nos verbetes da enciclopédia, toda cultura vem sublinhada, de propósito. Agora, o outro, isso aqui é o 15. Sim. É dilema, dúvida, princípio da incerteza. Aqui é o princípio da incerteza, é o dilema, a dúvida. Quando a pessoa está em dúvida, então ela precisa de ter o tira-tema. Ela então marca aquilo para ela ver com calma, vai acumulando observação para ela dirimir a dúvida, ela acabar com aquilo.
Ah, então, com isso, ela elimina o dilema. A intenção é essa. O sublinhamento ajuda tudo isso. Agora, outra coisa, viu, Luiz? Uma coisa boa para a gente notar, quando o autor tem algum cacuete, que é muito autor que tem cacuete, praticamente quase todo. Então, você pega e marca quais são os cacuetes dele. Você vai aprender muita coisa com isso. Cacuete, repetição de uma expressão. Cacuete se referir a um certo autor. O cacuete, por exemplo, de elaborar o pensamento sempre mais ou menos na mesma abordagem. Tudo isso a gente tem que ver. Agora, às vezes tem cacuetes que são excessivos. Se chamar atenção para isso também, isso aí melhora o processo de você abordar o texto. Agora, quando estava lembrando que o Oscar Traba tinha um hábito assim, muito similar ao que você escreve aqui, de pegar os livros e fazer isso. Não, o Traba era muito bom, né? Tinha uma cabeça, né? Ele lia demais. Né? Você fica lá embaixo. Ele era muito bom. Isso é um amigo nosso de Buenos Aires, era amigo dele, meu, Traba. Ele era fora de série. Obrigado. Nada. Professor, só uma perguntinha. É assim, no momento da segunda euforização, aliás, no segundo momento da euforização... Eu não estou ouvindo. Está ouvindo? Um pouquinho. Sim. No segundo momento da euforização, eu queria só tirar uma dúvida. Eu escutei um barulho muito forte de motor, como se fosse um avião. Eu só queria saber se essa percepção foi minha ou se outras pessoas também escutaram. Aí eu não senti, teve algum barulho. Passou um avião, porque nós estamos perto do aeroporto. De vez em quando eles dão sinal aqui para a gente. Entende? Ele mesmo, isso aí. Ela está tão concentrada que não percebeu o avião. É. Existe disso, tá? Essas coisas tem. O mais está tudo bem? Entre os mortos e feridos, o escuro, o obscuro, etc. Tudo bem? E o que é que teve mais? 15. Deixa eu ver o que é. Dilema, dúvida, princípio, incerteza. Ah, você pôr o e colocar. É, você está certo. Agora, ó, ela está falando no 15, que é o dilema. Dilema é a presidente com E. Os nossos comerciais, por favor. Obrigado. Obrigado. As pontuações de hoje... 82 assinaturas no livro de presença, 12 perguntas presenciais, 23 perguntas online, 38 votos presenciais e 10 votos online. Hoje teremos os recados da Ami sobre o curso 40 Manobras, a Lorela sobre o curso Prática da Tridotação da Invex, a Alzira sobre o curso com 5 Cobaia e o Marcos sobre o Cine Clube. Boa tarde. Estou aqui para convidar a todos a participarem da segunda edição do curso 40 Manobras Energéticas, que ocorre aqui no CIAEC em dezembro, nos dias 27, 28, 29 e 30. Esse é um curso ministrado pelo professor Epicom Mário Oliveira e ele objetiva o exercício das manobras energéticas de maneira individual, com o objetivo da gente melhorar a nossa qualificação do emprego das energias no dia a dia. Esse curso ele é feito em cima de dinâmicas interassistenciais. E não posso, sou um pouco suspeita, né? Mas o curso é muito bom e fica aqui o convite e até lá. Obrigada. Boa tarde. Nosso convite hoje é para o curso Com 5 Cobaia Voluntária do Conscienciograma. Você quer aumentar a sua autocriticidade sadia e compreender melhor a si mesmo? Venha participar nos dias 13, 14 e 15 de novembro, de sábado a segunda-feira, o curso Com 5 Cobaia Voluntária do Conscienciograma. É um ambiente propício de interconfiança otimizado para a autoexposição, despojamento para a interassistência, dar e receber feedbacks, aceleração evolutiva através do autoconhecimento
e ajuste da autoimagem através da heterocrítica cosmoética. As inscrições podem ser feitas na recepção do CAEC. Obrigada. Gente, boa tarde. Eu estou aqui para divulgar para vocês o curso Prática da Tridotação na Invexis, que vai ocorrer no Rio de Janeiro, do dia 20 ao dia 23 de janeiro de 2011. Esse curso, o objetivo dele é a pessoa ficar numa imersão desses 4 dias, e nessa imersão ela trabalhar os fundamentos da tridotalidade, que são a intelectualidade, a comunicabilidade e o parapsiquismo. E para trabalhar essas habilidades, vai estar sendo pesquisado uma personalidade através de biografias, que é o Leonardo da Vinci. Então, quem tiver mais interesse, você pode entrar no site da Sinvexis, que é www.sinvexis.org. Obrigado. Gente, discernimento convida para o Cineclube de domingo. A sessão vai ser às 8 horas, tá? 8h30, na verdade, a gente dá meia hora de margem aí. Para quem está me perguntando aí se mudou para sábado, não mudou para sábado ainda. A gente está testando alguns sábados, a gente tem problema de agenda. Na enquete o pessoal decidiu que melhor seria sábado, mas ainda está condicionado a agenda e uma série de outras coisas que a gente está vendo com discernimento. Então, por enquanto, ainda é no domingo, tá? E quem não estiver recebendo o e-mail, pode me contactar direto aqui ou através do e-mail do Cineclube, tá? Pelo blog vocês têm todas as informações. Filme de domingo agora é A Cura, tá? Com Angelina Jolie e John Malkovich, filme encomendado pelo Valdo. Censura 16 anos, tá? É a história de uma mãe, né, que tenta encontrar o filho, tem psicopatologia, tem uma série de questões envolvidas aí conosco, e o filme indicado em tertúlia, então não percam, tá? 8h30 do domingo, dia 7. Obrigado. Para amanhã será debatido o verbete Neo Mundividência, eleito com 18 votos, a especialidade Cosmocogniciologia. Obrigado a todos, uma boa tarde.